Vamos de mais informações, gente, porque as agências do INSS, né, estão fechadas hoje em todo o Brasil, inclusive a agência aqui de Três Lagoas, viu? O atendimento ao público, ele volta ao normal amanhã, somente na parte da tarde. Permanece fechada nesta terça-feira, dia ponto facultativo em celebração ao carnaval, a agência do INSS de Três Lagoas. O órgão não realiza, desde sexta-feira passada, o serviço de atendimento ao público. Caso o beneficiário tenha agendado algum atendimento entre segunda e terça-feira de carnaval, será preciso remarcar o compromisso a partir das 14h de quarta-feira, que é quando a agência retoma as atividades. Além disso, os pagamentos de benefícios também foram interrompidos durante o recesso de ponto facultativo e só serão retomados na quinta-feira, dia 3 de março. O calendário para pagamentos dos benefícios iniciaram em 21 de fevereiro e serão retomados nesta quinta-feira, dia 3 de março, e segue até dia 9. Quem recebe o benefício no valor de até um salário mínimo e o número final do cartão é 6, terá acesso ao dinheiro quinta-feira. Cartão com final 7 na sexta, dia 4. Entre 7 e 9 de março, o pagamento será liberado para beneficiários que possuem cartão com número final 8, 9 e 0. Já os benefícios acima de um salário mínimo começam a ser pagos também no mês de março. Quem tem número final do cartão 1 e 6 recebe em dia 3. Cartão com número final 2 e 7 na sexta, dia 4. E o calendário segue até a próxima quarta-feira, dia 9. De acordo com o INSS, durante o carnaval, a central de atendimento 135 funciona em horário normal, que é das 6 da manhã às 9 horas da noite pelo horário local de Mato Grosso do Sul. Por este canal, é possível realizar agendamentos, tirar dúvida ou acompanhar o pedido do benefício. O aplicativo Meu INSS também é uma opção para agendamento e consultas relativos aos benefícios.